amor, gente, vamos colocar aqui as velas. Vamos ver se ele vai vir, né? Eu não tô vendo ele aqui fora. Ele nem entrou também. Deixa eu ver. Fazer um pedido sobre a vela. Não. Ah, pera, ele entrou, ele entrou, ele entrou. Envelhecer sim. Tem como eu colocar a opção? Coitado, também tá com fome. Envelhecer sim. Vamos envelhecer um Kyojin. É agora, gente. É agora. É agora. Ele vai fazer aniversário. Ele fez aniversário e virou um jovem adulto, gente, finalmente. Aê, ele cresceu. Vamos cortar o bolo. Vamos pra refeição. Opa. Aê, galera, vamos comer o meu bolo. E minha pessoa agora tá com sono. Minha filha, isso não é hora pra você ficar com sono. Eu posso tomar um café também. Ó, ele tá fazendo amizade com a Lilica. Ó, ele tá pensando já na Mary. Pera aí, deixa eu salvar o jogo. Vamos salvar. Eu acho que essa é uma boa hora pra salvar. É, vamos salvar, vai. Vamos salvar. Pronto, salvei. Agora, vamos ver se vai dar pra fazer o romance. Olha, tem aqui a opção romântica. Deixa eu ver. Vamos elogiar a aparência. Vamos ver no que vai dar. Vamos ver se vai dar certo. Ó, deu certo, deu certo. Peraí! Vou ver a conversão de Kyoshi. Vamos ver. Ah, ele teve que ir agora. Mas tudo bem. Tá faltando quanto tempo agora? Bagunça por recente. Não é você. Peraí. Eu não pude nem ver. Pronto, aqui. Deixa me ver. Bagunça por recente. De tentar parqueirar em ambiente sujo. Não é você, Mary, mas é difícil sentir o clima quando tem poeira grudando nos meus pés e um cheiro meio esquisito em tudo que está ao meu redor. Realmente minha casa tá precisando de uma faxina. Tem que fazer faxina aqui na minha casa. O que eu faço quando eu verifico esse nível de poeira? Este andar está sujo. Sims podem ter problemas sociais e algumas interações podem levar mais tempo. Porque seus sims estão distraídos com tanta bagunça. Se nada for feito, o piso vai ficar imundo. Por que será? Vou limpar aqui. Eu tô precisando urgentemente de uma empregada. Ela vem na segunda. Que bom. Ela vem na segunda-feira às 10 horas. Que no caso é agora. A partir de agora, né? Já deu meia-noite. Tá faltando ainda 2 dias. Não vou vender ainda, não. Deixa eu me ver aqui quais são as minhas necessidades no momento. Vamos continuar dormindo. Vamos voltar a dormir.
Vai ficar 100%. Guarda o bolo. Guarda também. E guarda também. Pra não estragar. Melhor deixar assim, porque senão, né? Ah, enfim, o dia de pegar peça não deu certo, mas de romance deu certo. Pronto, já tô enchendo aqui a barrinha e eu já entendi. O que que apareceu aqui, gente? Quando acordar faz isso e tem que limpar isso aqui também. Tem que esvaziar a lixeira. Tá chovendo bastante. É melhor eu trancar essa minha porta. Por enquanto, né? Pronto. Tô dormindo aqui de boas. Eu não vou apressar o tempo não, porque, né, não é perigoso, ainda mais agora. Bom, pessoal, hoje nós já evoluímos bastante. Então, vou deixando esse vídeo por aqui. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, não se esqueça de deixar aí o seu joinha, que ajuda bastante aqui no canal. Compartilhe o canal com seus amigos, seus familiares. Chama a gente pra cá pra se inscrever, pra estar ajudando o canal a crescer. E se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreve, ativa o sininho, deixa o seu joinha pra estar me ajudando. E comente também o que vocês acharam, dicas também de vídeos que vocês querem que eu faça. Bom, grande beijo, grande abraço e... tchau, pessoal. Fui!